Durante a cerimônia de passagem de comando para o vice-prefeito, Olávio agradeceu as manifestações de carinho que recebeu da população nos últimos dias. Falou que está tranquilo com relação à cirurgia de retirada de um tumor na próstata. O procedimento está marcado para esta quinta-feira no Hospital Nossa Senhora da Conceição. Falquete disse também que está seguro em se ausentar do cargo e saber que nos 15 dias previstos para a recuperação, a Kilson dará continuidade aos planos da Prefeitura. Nós temos feito a quatro mãos da Prefeitura, é compartilhado. Então, quando eu saio do pasto, está aqui o Kilson resolvendo os problemas. E assim sucessivamente. Então, para mim é uma tranquilidade. Hoje está passando formalmente para o Aquilson, mas ele é prefeito. Existem dois prefeitos em Tubarão, Aquilson e Olavo. Não existe vice-prefeito. Prefeito e vice se abraçaram mais de uma vez. Assinaram o documento legal para transmissão de cargo. E a partir desta quinta-feira, dia 3 de outubro, Aquilson Machado assume o cargo temporariamente. Funcionários, secretários e vereadores do partido acompanharam a rápida cerimônia na sala de atos. Nesse período de aproximadamente 15 dias, daremos continuidade à atividade da Prefeitura, como a gente tem feito desde o dia 2 de janeiro, junto com o Olávio, acompanhando diariamente todas as atividades, e vamos dar encaminhamento de rotina das atividades da Prefeitura.